Conheça a sua nova lava e seca Brastemp e descubra como aproveitar ao máximo suas funcionalidades. Para um maior cuidado na lavagem, verifique as instruções indicadas nas etiquetas das roupas. Lave as roupas coloridas e brancas separadamente para não mancharem e, para garantir uma boa lavagem, distribua bem as peças, cuidando para que não fiquem compactadas no centro do cesto. Feche a porta, empurrando até sentir o clique. A quantidade de sabão líquido ou em pó depende do nível de sujeira e da quantidade de roupas a serem lavadas, cuidando para não ultrapassar a dosagem máxima. E você também pode adicionar amaciante sem ultrapassar o nível indicado. Escolha os programas de lavagem ou secagem utilizando o seletor Touch. Para selecionar, é só deslizar o dedo na borda em sentido horário ou anti-horário. Cada programa é pré-definido para obter a melhor performance e todo o cuidado com suas roupas. Em alguns ciclos, não é permitido fazer alterações. Em outros, você pode personalizar as funções. E você também pode conferir o passo a passo completo no manual que acompanha o produto. Sem dúvida, Brastemp.